Ao entardecer de um pôr do sol, nuvens brancas se misturam com uma fumaça negra vinda do obscuro. Com um desespero tomado pelo momento, o que resta são cinzas negras em uma vida de luta. Com o suor escorrendo pelo rosto aos próprios olhos, o fim de uma união. Joelhos dobrados em um olhar cabisbaixo. Por a perda sem volta marca em tua memória a dor da solidão. Uma vez de mãos dadas com o lado negro, agora a mesma mão estendida no vazio absoluto, amargura-se pelo caminho tomado. Cinzas negras, o demônio que interagiu com uma família. Pessoal, beleza? Aqui vai um forte abraço de Ulisses Deadline de coração para todos vocês que curtem o canal. Cara, muito obrigado mesmo pelo carinho, por essa força que vocês estão dando, tanto nos chats, correto? Por favor, compartilhe o vídeo, deixe aquele like, ajude o canal a crescer para que eu possa fazer gravações mais distantes, tá? Para que o canal cresça, para que as pessoas possam conhecer sobre o sobrenatural dessa forma que vocês estão vendo aí. Aos olhos de todos. Pessoal, estou fazendo esta abertura para vocês agora, correto? Porque não pude fazer na frente do local, por privacidade do local. É dentro da cidade. O que aconteceu, infelizmente, é triste, tá? Pessoas aceitam essas coisas na vida, certo? Por exemplo, eu posso pegar uma pedra e jogar naquela vidraça. Ou eu posso deixar ela aqui de lado. Tá? Então, por livre-árbitro, tá? As pessoas acabam optando por caminhos onde o demônio entra nessas partes, e acontece o que vocês vão ver aí, correto? O que aconteceu nesse local, tá? Parece que houve uma discussão na família, tá? E a moça foi embora, e o rapaz, quando ficou só dentro da casa, pôs fogo no computador, ou algo aconteceu ali, uma coisa sobrenatural, certo? De qualquer forma, todos esses lugares, onde tem droga, onde tem brigas, desacordos, xingos, vocês podem ter certeza que é uma brecha para o demônio entrar e agir nesses lugares, correto? Não estou afirmando nada sobre o que aconteceu no local. Estou afirmando o que eu ouvi sobre o local, sobre pessoas, tá? Então é o seguinte, pessoal, por privacidade, eu não fiz abertura na frente, correto? Tá? Fui gravar um pouco mais cedo, certo? Espero que vocês curtam o vídeo aí, porque o vídeo tá pancada, não sei se vai ter um retorno nesse local, vai depender de muita coisa. Eu conversei com o proprietário, peguei a chave para estar gravando, certo? Então, eu não sei quando vai ter um retorno, e se tiver um retorno, talvez seja vídeo único, dependendo das coisas que ele vai estar fazendo, tá? Sobre a perícia e tudo mais. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Aqui ao lado pra vocês, pessoal. Tá? É isso aí, pessoal. Tô entrando, tô fazendo a filmagem aqui, certo? Vou mostrar primeiro ao lado aqui. Certo? Eu vou estar entrando aqui, tá? Eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, o local inteiro queimou, tá?
Direto aqui, pessoal. Ah. Porque essa porta aqui acabou de abrir. Certo? Essa porta aqui acabou de abrir. Certo? O local queimou inteiro, tá? Cara, olha isso. Olha isso. Eu tenho a permissão de estar gravando aqui, correto? Tenho a chave do proprietário, tá? Então é por isso que eu não pude vir gravar muito tarde aqui, porque eu preciso devolver essa chave pra ele. Certo? E é por isso que vocês escutam aí vozes de pessoas, tá? Vozes de pessoas. Casas vizinhas aí, infelizmente tem uma mulher brigando aí, que triste isso aí, viu? As pessoas não sabem se pôr no lugar, nem respeitar o próximo. Mas é isso, pessoal. O local aqui queimou inteirinho, tá? E eu acredito que existe alguma coisa forte aqui nesse lugar que pode estar causando isso. Que possa ter causado isso. Alguma coisa que possa ter. Opa, opa, opa. Alguma coisa aqui na minha perna, pessoal. Cara, eu tive um sentimento aqui na minha perna agora, tá? Cara, até a mesa rachou. Olha isso. Tá? Então alguma coisa pode ter mexido aqui com a pessoa que morava aqui. Eu não estou justificando nada do que aconteceu, tá? Simplesmente possa ter havido. Cara, isso é muito perigoso cair na cabeça aqui, ó. Cara, vocês não têm noção. Olha isso, como ficou a lâmpada. Cara, impressionante. Então possa ter acontecido alguma coisa aqui. Se for demoníaca ou algo do tipo que esteja interferido no momento aqui de ter pego fogo, tá? Opa, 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 opa. Quando eu entrei, pessoal, eu senti uma diferença. Eu vi essa porta abrindo, por isso que eu vim direto pra cá, não mostrei os outros lugares. Mas eu senti uma diferença de clima, de temperatura no local, tá? Porque eu tenho informação que o local onde pegou fogo pela primeira vez, certo? Que eu tenho a informação, correto? Foi aonde estava o computador. E aí, através daí, foi queimando a casa toda. Fora. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Vocês têm noção disso? Cara, vocês têm noção? Thank you.
Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Vocês têm noção disso aqui, ó? E a hora que eu cheguei, essa porta fechou. Essa porta... Desculpa, essa porta... Ela abriu na hora que eu cheguei. Tá? Eu vou estar usando aqui o aparelho K2. Tá? Eu vou começar com o aparelho K2 aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Vou estar ligando aqui o aparelho, certo? E andando aqui pela casa, tentando a comunicação com algo. Então eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Realmente se interviu com algo aqui nesse local, onde veio a queimar aqui o local. Opa, opa, já tive um contato, pessoal, olha isso. Olha isso, olha, opa, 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 opa. Cara, pra vocês entenderem, certo? Isso aqui está sem energia, tá tudo queimado, não tem energia, cortado direto no poste, não tem eletricidade aqui dentro, tá? Vocês podem ver que o K2 aqui deu um toque, olha, de novo. Olha isso, pessoal. Esse, olha isso, olha que cara do céu. Pessoal, esse aqui é o quarto onde ficava o computador, tá? Cara, eu tô impressionado com isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada, cara. Vocês viram isso? Essa porta fechando, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Enrugando aqui na frente de vocês, ó. Não tenha medo, pode se comunicar comigo através desse aparelho. Eu peço que vós se comunique comigo, se aproxime aqui de mim aqui nesse momento. Tá, pessoal, eu vou encostar mais aqui, ó. Certo? Tá horrível de andar pra vocês verem, ó. Que o telhado veio abaixo, telhas, tá tudo queimado, certo? Olha isso, olha isso, olha isso, ó. Eu vou estar guardando o K2 aqui agora, certo? Pessoal, por isso que às vezes demora. Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, que sensação. De repente me bateu uma sensação muito forte aqui. Cara do céu. O que é que esteja aqui nesse local? Opa, opa, opa. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso? Cara, eu não vou ficar aqui não, pessoal. Pelo que aconteceu aqui agora, se isso desaba na minha cabeça, não é fácil. Opa, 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 cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, e olha o crucifixo. Dá uma olhada nisso aqui, cara, ele mexeu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês têm noção, olha o crucifixo, cara. Cara do céu, vocês viram isso aqui na nossa frente? Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso?
peço que você manifeste com toda a sua força aqui nesse momento. Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara do céu, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Vocês têm noção disso aqui? Cara, vocês têm noção disso aqui? Cara, meu estômago começou a doer aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Meu estômago começou a doer aqui. Já está mais provável do que o mal que existe aqui nesse local. Eu peço nesse momento, o que é que existe aqui nesse local? Eu peço que vós sente aqui nessa cadeira pra mim, nesse momento. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Cara do céu! Cara do céu, eu tô impressionado com isso, pessoal. Vocês viram a força do que é que esteja aqui nesse lugar? Cara, vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso, na nossa frente, cara! Esteja aqui. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha essas coisas. Olha isso. Cara do céu. Minha nossa. Olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com todas essas coisas aqui, ó. Olha o fio, olha a situação. Olha isso. E olha aquilo, olha aquilo. Com certeza era a placa ali do computador, a não ser que seja... A não ser que aquilo lá não seja a parte da caixa do computador, ou sei lá. Se foi, se não foi. Olha isso, pessoal. Vocês têm uma ideia. Opa, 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 opa. Eu vi alguma coisa passando pra cá. Cara, eu vi alguma coisa passando pra cá, pessoal.
acabei de ver aqui. Lá. Os meus sentimentos aqui passando ao meu lado, vocês não têm noção. Eu peço nesse momento. Cara, começaram a cair as coisas aqui, pessoal, vocês não têm noção. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Cara, foi muito triste o que aconteceu aqui, mas se for vós que esteja aqui nesse local, que teve a ver com isso, eu peço que vós se manifeste aqui nesse local, certo? E que interaja comigo nesse momento. Eu não estou aqui para confrontar, mas eu queria que vós interagisse comigo. Se houve algum sentimento nesse local que teve com a pessoa que morava aqui nesse local, que influenciou ou que aconteceu algo, eu peço que vós se manifeste nesse momento. Ai, minha nossa! Cara do céu, olha isso! É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.